Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano que passa a transmitir, juntamente com Vatican Media e Vatican News, diretamente da Praça São Pedro, no Vaticano, a oração mariana do Ângelos, presidida pelo Papa Francisco, neste 1 de novembro. Festa de todos os santos. Uma saudação especial a todos vocês que, a partir desse momento estarão conosco nos estúdios Silvana e José. Saudação a você através das emissoras de rádio e de televisão e a você através das nossas redes sociais. Hoje a Igreja celebra a festa de todos os santos. Os santos são aqueles que nos acompanham no nosso percurso de imitação de Jesus que nos leva a ser pedra angular na construção do Reino de Deus. Esta importante solenidade, chamada por alguns Páscoa de Outono, recordamos que estamos no período do Outono, aqui no Hemisfério Norte, é celebrada como membros ativos de uma igreja que, mais de uma vez, não olha para si mesma, mas olha e aspira pelo céu. De fato, a santidade é um caminho que todos somos chamados a trilhar, sob o exemplo Desses nossos irmãos mais velhos que nos são propostos como modelos porque aceitaram ser encontrados por Jesus, rumo ao qual se encaminharam com confiança com seus desejos, fraquezas e sofrimentos. Recordamos que ontem, durante o Angelos, também aqui na Praça São Pedro, o Papa recordou que em Tortosa, na Espanha, foram. Beatificados no sábado, Francisco Lopes, Milan Serrano, Manuel Gidelete e Aquilino Pastor Camberro, padres da Fraternidade dos Sacerdotes, operários diocesanos do coração de Jesus, todos mortos por ódio à fé. Pastores zelosos e generosos. Eles permaneceram fiéis a seu ministério mesmo correndo risco de vida durante a perseguição religiosa dos anos 30 na Espanha. E o Papa fez os votos que o seu testemunho seja um modelo especialmente para os sacerdotes. O Papa pediu então uma salva de palmas para os novos bertos. Francisco também recordou ontem a cúpula da ONU sobre o clima a COP26, que teve início ontem, domingo, em Glasgow, na Escócia. Rezemos, disse o Papa Francisco, para que o grito da terra e o grito dos pobres sejam ouvidos, para que esse encontro dê respostas eficazes, oferecendo esperança concreta às gerações futuras. E, nesse contexto, então, abriu-se ontem. Também na Praça São Pedro uma mostra fotográfica Laudato Si' de um jovem fotógrafo de Bangladesh. Nesse momento abrem-se as cortinas da janela do Palácio Apostólico, assoma a janela Papa Francisco diante de milhares de fiéis e peregrinos numa manhã de segunda-feira com chuva em Roma. Queridos irmãos e irmãs, bom dia, inicia Papa Francisco. Hoje celebramos todos os santos e na liturgia ressoa a mensagem programática de Jesus, isto é, as bem-aventuranças. Elas nos mostram o caminho que leva ao reino de Deus e à felicidade, o caminho da humildade, da compaixão, da mansidão da justiça e da paz. Ser santos é caminhar por esse caminho. Vamos agora nos concentrar em dois aspectos desse modo de vida. Dois aspectos que... é o próprio do estilo de vida de santidade. A alegria e a profecia. A alegria e a profecia. Alegria. Jesus começa com a palavra bem-aventurados. É o anúncio principal de uma felicidade sem precedentes. As bem-aventuranças, a santidade, não é um programa de vida feito apenas de esforço e renúncia. Mas é, sobretudo, a alegre descoberta de ser filhos amados por Deus. Isso nos enche de alegria. Não é uma conquista humana. É um dom que recebemos. Somos santos porque Deus que é santo vem habitar em nossas vidas. É ele que nos dá a santidade. Por isso somos bem-aventurados. Portanto, a alegria do cristão não é a emoção de um instante ou um simples otimismo humano, mas a certeza de poder enfrentar cada situação sob o olhar amoroso de Deus, com a coragem e a força que vem dele. Os santos, mesmo no meio de muitas tribulações, experimentaram esta alegria e deram um testemunho dela. Sem alegria, a fé torna-se um exercício rigoroso e opressivo e corre o risco de adoecer de tristeza. Ficar doente de tristeza. Vamos pegar essa palavra. Adoecer de tristeza. Um padre do deserto dizia que a tristeza é um verme do coração que corrói a vida. Vamos nos interrogar sobre isso. Somos cristãos alegres? Eu sou um cristão alegre? Ou não? difundimos alegria ou somos pessoas apagadas tristes com o rosto de funeral vamos recordar que não há santidade sem alegria não há santidade sem alegria segundo aspecto é a profecia as bem-aventuranças são dirigidas aos pobres, aos aflitos, aos famintos por justiça. É uma mensagem contracorrente. Na verdade, o mundo diz que para ter felicidade é preciso ser rico, poderoso, sempre jovem e forte, gozar de fama e sucesso. Jesus derruba esses critérios e faz o um anúncio profético. Essa é a dimensão profética da santidade. A verdadeira plenitude de vida é alcançada seguindo-o e praticando a sua palavra. E isso significa uma outra pobreza: ou seja, ser pobre por dentro, esvaziando-se para dar lugar a Deus. Aqueles que se acreditam ricos, bem-sucedidos e seguros, baseiam tudo em si mesmos e se fecham a Deus e a seus irmãos e irmãs, enquanto aqueles que sabem que são pobres e não serem suficientes para si mesmos permanecem abertos a Deus e ao próximo e encontram alegria. As bem-aventuranças, portanto, são a profecia de uma nova humanidade, de uma nova maneira de viver, fazer-se pequeno e confiar-se a Deus, em vez de emergir sobre os outros. Ser mansos em vez de tentar se impor, praticar a misericórdia em vez de pensar somente em si mesmo, comprometer-se com a justiça e a paz em vez de alimentar, mesmo com a conivência, injustiças e desigualdades. A santidade está em aceitar e colocar em prática, com a ajuda de Deus, essa profecia que revoluciona o mundo. Então podemos nos perguntar: eu sou testemunha da profecia de Jesus? Eu expresso o espírito profético que recebi no batismo? Ou me conformo com o conforto da vida e com a minha própria preguiça, pensando que tudo está bem se estiver bem comigo? Leva ao mundo a alegre novidade da profecia de Jesus ou as habituais queixas sobre o que está errado? Perguntas que nos faz bem fazer. Que a Santíssima Virgem nos dê algo de sua alma. Aquela alma abençoada que alegremente engrandeceu o Senhor, que derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. Et Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto venti tu, Gesù. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ece Domini. Fiat mi, secundum verbum Tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto venti tui, Gesù. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est, et abitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedicto fructus ventis tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Centris, ut tine, Ficeamur, promissionibus Christi. Grazie in Tua, in que sumus Domine, mentibus nostris infunde, Tutti i angel pronuncianti e i cristifiliti in carnazione con per passione meglio se il a resurrezione e gloriam perducamo. Per Cristo un Nostrum. nostro. Amen. Gloria Patri et Filio et de Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri fi, et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri fi, et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat <reso> in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen pro fidelibus e fontis requiem aeternam dona et omnes et lux perpetua lucia deis requiescant in pace amen sit nomen domini benedictum et hoc et nunc et in saeculum aeternum nostrum in nomine domini qui fecit caelum et terram benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen. amen. Queridos irmãos e irmãs, saúde de coração, todos vocês, romanos e peregrinos. Uma saudação especial, dirijo, aos participantes da Corrida dos Santos, organizada pela Fundação Dom Bosco no Mundo. É importante promover o valor educativo do esporte. Obrigado também pela iniciativa em favor das crianças da Colômbia. Amanhã à, à tarde vou ao cemitério militar francês de Roma. Será a ocasião para rezar em sufrágio de todos os mortos, em particular pelas vítimas da guerra e da violência. Visitando esse cemitério, me uno espiritualmente a todos aqueles que nesses dias vão rezar junto aos túmulos dos seus queridos, em todas as partes do mundo. A todos desejo uma boa festa dos santos, na companhia espiritual de todos os santos. E, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Um bom almoço um e, e até breve. Palavras conclusivas do Papa Francisco, recordando que amanhã celebrará a Santa Missa pelos Defuntos no cemitério francês. Você pode ver o horário também no nosso site, em homepage, Vaticaneus. Desejando a todos vocês, na festa de Todos os Santos, um bom dia, um bom início de semana. Recordando as bem-aventuranças, são a profecia de uma nova humanidade, de uma nova maneira de viver. Fazer-se pequeno e confiar-se a Deus, em vez de emergir sobre os outros. Uma boa segunda-feira e um bom início de semana a todos vocês. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvana e José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.